Fala negada, beleza? Mais um vídeozão aqui do canal. Hoje eu vou estar mostrando pra vocês aí uma dica da Factor 150 que tava acontecendo muito comigo aí. Eu tava andando com a moto, tá ligado? E tava um barulho muito estranho, assim, na parte do tanque da moto. E eu ficava pensando, pô, o que é que deve ser esse barulho? E pensando, e olhando a moto, olhava de baixo, olhava perto da bengala. E nada de acabar com esse barulho. Aí comecei a pesquisar na internet, nada também. Fui abastecer a moto e o fretista bateu com o bico da bomba lá. Bateu na gradezinha que tem dentro do tanque da moto. E balançou. Eu fiquei pensando, será que é isso? Aí eu vou mostrar pra vocês aí que tava acontecendo muito na moto aí. Não sei se toda Factor é assim, mas na minha ocorreu esse problema aí. Uma zoada de chocalho. Era muito chato ficar andando e aquele barulho. Aí depois que eu tirei a gradinha, resolveu. Eu vou estar mostrando pra vocês. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixe o seu like e vamos lá para mais um vídeo. Então tá aqui a moto. Aí a peneirinha que tava dentro do tanque era essa aqui, ó. Tipo de peneira. E ficava lá dentro aqui, ó. Aqui dentro do tanque. Ficava aqui, ó. E quando ficava andando, ela ficava assim. Aí eu arranquei a peneira e parou o barulho da moto. O problema da moto tava sendo só essa peneirinha aqui, ó. Tava andando, aí quando ficava andando a moto ficava com barulho. Um barulho estranho na parte do tanque. Aí era essa peneirinha balançando lá dentro do tanque. Se a Factor de vocês também tiver com isso aí, tá aí a dica pra resolver. Ele também ali com o brother ali, vou ver se eu gravo o rolê pra vocês. Vamos só lá na roça do meu pai deixar uma tábua lá. Vai fazer uma mesa, tá ligado? E é isso aí. Então vim na roça aqui trazer tábua aqui pra fazer a mesa, tá ligado? E aí, rapaziada? Tu gosta de dar no ninho? Não. Tá perguntando aí se ele gosta de dar no ninho. Ele disse que não gosta não. Vindo Gustavo Lima, tá ligado? Carregando as coisas da roça aqui, fazendo uma zoada domingo lá. Nós ele tá com mais nós, ó. Quer dizer que tu não gosta de dar no ninho não? Ah, tu gosta? Basicamente é esse aí o problema da Factor 150, que fica o barulho do tanque aí, aquela peneira balançando dentro, insuportável, principalmente quando você passa em rua de calçamento. Quem tiver alguma dúvida aí de como tirar também, só deixar nos comentários aí que eu ensino. Acho que da Phaser também, essas motos da Yamaha é tudo assim. A minha apresentou esse problema, mas não sei se é todas que vai apresentar isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Tô meio sem tempo para gravar ultimamente. Valeu, até a próxima, fui.